2012 começou em ritmo tenso. Mal o ano havia iniciado e a crise financeira na Europa já tirava o sono de muita gente. No dia 1º de janeiro, a moeda comum da União Europeia, o euro, comemorou 10 anos de existência, mas os países membros tiveram pouco o que festejar. Diferenças entre os estados dificultaram acordos. Uns queriam austeridade, outros investimentos. A população saiu às ruas contra o rigor, mas pouco adiantou. O ano foi de aperto de cintos. O mundo também ficou chocado com um naufrágio inusitado. Em 13 de janeiro, o cruzeiro Costa Concórdia encalhou perto da ilha de Giglio, na Itália. 32 das mais de 4 mil pessoas que estavam a bordo morreram no acidente. O navio continua no local e só deve ser removido totalmente depois de junho de 2013. Um ano de festa para o Reino Unido, literalmente. Em fevereiro, a monarquia britânica iniciou as celebrações para o jubileu de diamante da Rainha Elizabeth II. Foram inúmeras cerimônias para festejar as 6 décadas de reinado da soberana. A monarca de 86 anos comprovou que ainda tem fôlego e popularidade para continuar por muitos e muitos anos. A realeza nunca esteve tão em alta, renovada com um novo casal, o príncipe William e a plebeia Kate Middleton. E para fechar com chave de diamante, em dezembro, o duque e a duquesa de Cambridge anunciaram a chegada de um herdeiro ao trono. Na Rússia, o clima é diferente. Protestos contra a volta de Vladimir Putin à presidência do país se multiplicaram. O mais conhecido foi o ato das Pussy Riot na Catedral de Moscou. As integrantes do grupo punk acabaram detidas e o julgamento causou comoção mundial. Personalidades internacionais, como a cantora Madonna, saíram em defesa das 3 meninas, mas a justiça do país se mostrou irredutível. As manifestações contra o governo de Putin continuam. Na Espanha, o futebol aliviou um pouco o fardo da crise econômica, do desemprego e de outros problemas sociais. O país festejou a conquista da Eurocopa 2012, uma final com direito à goleada de 4-0 sobre a seleção da Itália. O campeonato europeu foi sediado pela Polônia e pela Ucrânia. A capital britânica ficou agitada em 2012. Além do jubileu, os londrinos tiveram outros motivos para festejar. As Olimpíadas e Paralimpíadas na cidade foram consideradas um sucesso. Os Estados Unidos ficaram em primeiro lugar no quadro de medalhas com 46 ouros, 8 à frente da China, enquanto os britânicos conseguiram a marca de 29 ouros, a melhor em mais de 100 anos. Após 16 dias de competição, 302 títulos olímpicos foram concedidos e 46 recordes mundiais foram quebrados. O nadador americano Michael Phelps entrou para a história como atleta com mais medalhas. Em toda a carreira, ele ganhou 18 ouros. Já a sensação jamaicana Usain Bolt se consagrou como velocista com mais títulos olímpicos do mundo. O desempenho dos chineses também surpreendeu, mas levantou suspeitas de doping. O mundo ficou impressionado com a atuação da nadadora Ishi Wen, de apenas 16 anos, que conquistou o ouro nos 400 metros medley e bateu o recorde mundial. E olha que isso eram apenas os primeiros 7 meses do ano. O segundo semestre de 2012 reservou descobertas revolucionárias. Os pesquisadores da Organização Europeia para a Pesquisa Nuclear, o CERN, anunciaram ter encontrado uma partícula compatível com o bóson de Higgs. O objeto de estudo do físico britânico Peter Higgs, que foi apelidado de partícula de Deus, seria a partícula que permite que outras tenham massas variadas. Na África do Sul, tragédia. Uma greve em uma mina de platina em julho terminou em banho de sangue. A polícia abriu fogo contra os trabalhadores armados com facões e pedaços de pau. 34 mineiros morreram e 80 ficaram feridos. Um fenômeno midiático colocou a cultura sul-coreana em evidência. O rapper Psy não só conquistou o mundo com o hit Gangnam Style, como também se tornou o criador do vídeo mais assistido da história do YouTube. O veredito de um julgamento que o mundo inteiro acompanhou de perto. Em agosto, o extremista Anders Behring Breivik foi condenado a 21 anos de prisão pelo massacre de 77 pessoas na Noruega em julho de 2011. O atirador sorriu enquanto ouvia a sentença.
Um filme americano retratando o profeta Maomé foi pivô de uma série de protestos entre os islâmicos. A produção acabou motivando a invasão ao consulado dos Estados Unidos em Benghazi, na Líbia, em 11 de setembro. O ataque resultou na morte de 3 funcionários, entre eles um embaixador americano no país. Enquanto os atletas olímpicos quebram recordes na Terra, um paraquedista austríaco resolveu fazer a façanha na estratosfera. Felix Baumgartner entrou para a história ao bater não apenas um, mas 3 recordes mundiais ao pular de um pouco mais de 39 mil metros de altitude. No salto, o aventureiro ultrapassou a barreira do som. Em novembro, a China realizou o Congresso para a transição do poder dentro do Partido Comunista. A potência asiática confirmou Xi Jinping para suceder Hu Jintao como novo líder do país. 2012 também foi um ano de tensões entre israelenses e palestinos. Os povos voltaram a trocar disparos e a fechar um novo acordo de cessar-fogo. Na medida em que as negociações de paz parecem cada vez mais inviáveis, a autoridade palestina busca outras formas de se consolidar no cenário mundial. No final de novembro, a Assembleia Geral das Nações Unidas concedeu o status de Estado Observador à Palestina, o que representou uma importante vitória diplomática para o presidente Mahmoud Abbas.